rola a bola aqui na Arena São Paulo. Vem a equipe do Baixão, vem com o Diego. Diego tocou aqui pela ponta esquerda aqui com o Prego. Vem Prego, camiseta número 10. Prego tocou aqui com o Nanico. Vem Nanico da equipe do Baixão. Nanico tentou ali. Tentou Deusinho. Deusinho para Prego. Prego tentou ali novamente. Deusinho chegou ali. O Juvenil é escanteio para a equipe do Baixão. É emoção aqui na Arena Antônio Paulo. 0 para a equipe do Baixão, 0 para a equipe do Independente. Diego bateu para fora. Para fora, tiro de meta para a equipe do Independente. Vem. Tentou ali. Dinael. Dinael para Ciel. Vem Ciel, camiseta número 10. Ciel vai tentar o cruzamento. Ciel tentou ali. Laninho sobrou para Laninho. Chutou ali. Chegou Nanico. Chegou Nanico. É lateral para a equipe do Independente. Mikael. Mikael para Ciel. Vem Ciel. Ciel apertou ali o Juvenil. Ciel botou para fora. É lateral para a equipe do Baixão. E vem a equipe do Baixão. Tentou ali o Deusinho. Deusinho para Juvenil. Vem Juvenil. Juvenil vem com a bola dominada. Vem Juvenil. Vai tentar o cruzamento aqui. O camiseta número 7, que é o Gabriel. Tentou o Gabriel domínio. É lateral para a equipe do Independente. Vem Sávio. Sávio vai tentar o cruzamento ali. Chegou o Prego, mas sobrou para ele. Eric Futsal. Vem Eric Futsal. Eric Futsal vem com a bola dominada. Tentou o chute. Chegou Gabriel. Gabriel tocou pro Juvenil. Vem Juvenil. Chegou ali. Chegou a zaga da equipe do Independente. Tentou o Ciel domínio ali. Chegou Diego. É lateral para a equipe do Baixão. Ficou sentindo o Diego. Vem o Diego. Diego tentou ali o Deusinho. Deusinho tentou partir para cima. Tentou devolver. É lateral para a equipe do Independente. Cobertura canal Audax JP e canal Marcos Alves Entrevistas. Vem a equipe do Independente. Tentou ali o Mikael. Mikael para Ciel. Vem Ciel. Partiu Ciel. Chegou a marcação da equipe do Baixão. Vem ali. Tentou. É lateral para a equipe do Independente. Lanin. Lanin tentou Ciel. Vem Ciel. Tentou bater cruzado. É escanteio para a equipe do Independente. Vem a equipe do Independente. Mikael. Mikael dominou. Esperou passar e vai tentar o chute direto para fora. Para fora. Tentou Mikael para fora. Desviou na marcação. Escanteio para a equipe do Independente. Tentou ali. Mikael bateu novamente para fora. Vem Nanico. Camiseta número 8 da equipe de Baixão. Vem Nanico, vai tentar o cruzamento ali. Chegou Juvenil. Vem Juvenil, dominou. Chegou a marcação da equipe do Independente. Vem Ciel. Ciel, vem com a bola dominada. Vem Ciel, tentou partir pra cima. Chegou ali Mikael. Mikael ficou com a bola dominada. Chegou Deusinho. Deusinho ficou ali. Mikael. E vai pintar. Falta pra equipe do Baixão. Tentava ali o Deusinho. Mikael chegou ali. É isso aí, é emoção aqui da semifinal aqui na Arena Antônio Paulo em Contendas. Só lembrando que a final vai acontecer no dia 7 de dezembro. E na outra semifinal tem CS Multimarcas versus Boqueirão. O jogo acontecerá no dia 1º de dezembro aqui na Arena Antônio Paulo. E vem Prego, da equipe do Baixão. Vem Prego, bateu direto para fora. Tentou o chute direto para fora. Prego, é tiro de meta. Vem Dinael. Dinael vai tentar o lançamento ali. Chegou Diego ali. Sobrou para a equipe do Independente. Tentou ali a equipe do Baixão. Tentou ali Prego. Partiu para cima o Ciel. Tentou aqui o Eric Futsal. Vem Eric Futsal. Tentou partir para cima. Chegou a marcação da equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão. Vem com o Prego. Prego tentou partir para cima. Tentou ali Gabriel. Tentou. Foi fraco demais. Vem a equipe do Independente. Vem com ele. Eric Futsal. Tentou aqui o Ciel. Vem Ciel. Vai tentar o cruzamento. Chegou a marcação. É lateral para a equipe do Independente.
Vem Ciel. Ciel vai tentar o cruzamento. Rigoni deu um tapinha. Escanteio para a equipe do Independente. Vem Ciel. Ciel vai tentar o cruzamento ali. Chegou ali o juvenil. É lateral para a equipe do Independente. Vem a equipe do Independente, Lanin. Lanin tentou ali o Ciel. Ciel partiu, tentou a bola dominada ali pro Lanin. Chegou o Eric Futsal ali, chegou a marcação da equipe do Baixão. Tentou ali o juvenil, pau prego forte demais. Tentou ali. E vem a equipe do Independente. Vem com o Lanin. Lanin vai bater, Rigoni respalmou, bateu! Pra fora. Foi gol. Deu gol, foi a rede. Deu gol, pô, foi a rede. Valeu, valeu, valeu. Gol da equipe do Independente. Juízo bateu. Não foi gol, não foi gol. Zero pra equipe Baixão, zero pra equipe do Independente. Tentou o Dinael, o domínio ficou com ela. Vem a equipe do Independente, vem Ciel. Ciel, vem com a bola dominada. Vem Ciel da equipe do Independente, tentou ali o Neném. Tentou o domínio ali, sobrou pro Neném. Vem Neném, partiu com a bola dominada. É lateral para a equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão, tentou prega ali, chegou a marcação ali. Vem a equipe do Independente, chegou o Laninho ali. Tentou aqui, sobrou aqui com ele, Eric Futsal. Vem Eric Futsal. Partiu, tentou o toque ali no meio com... Sobrou pra Laninho. Vem Laninho, camiseta número 7. Chegou prego. Chegou o prego ali na dividida. Ficou ali no chão o Laninho. E vem a equipe do Baixão. Vem com o Diego. Diego vai tentar aqui o Nanico. Vem o Nanico, camiseta número 8. Nanico vai tentar o toque aqui para ele. Juvenil, Juvenil volta para prego. Tentou ali, chegou Mikael. É, tiro de meta para a equipe do Baixão. E vem a equipe do Baixão. Tentou ali o Nanico. Nanico tentou o Juvenil. Tentou o chute direto. É, tiro de meta para a equipe do Independente. Vem o Dinael. Dinael vai tentar o lançamento ali. Chegou o Diego. Diego tentou o toque ali, sobrou para Laninho. Laninho para Ciel, vem Ciel. Ciel vem com a bola dominada. Ciel tentou o chute para fora. Tentou o chute para fora. É tiro de canto para a equipe do Independente. Zero para a equipe do Independente, zero para a equipe do Baixão. Só lembrando que a outra semifinal é no dia 1º de dezembro entre CS Multimarcas e Boqueirão. E vem aqui a equipe do Independente, tentou Laninho ali, chegou a marcação da equipe do Baixão. E vem Gabriel, Gabriel dominou, chegou ali em frente, o Dinael bateu, gol! Gol! Da equipe do Baixão! É dele, Gabriel, camiseta número 7, pra abrir o placar. Agora é uma pra equipe do Baixão. Zero para a equipe do Independente. Gabriel, camiseta número 7. Vem a equipe do Independente. Tentou ali o Laninho. Tentou partir para cima. Chegou prego ali. Sobrou para Eric Futsal. É lateral para a equipe do Independente. Vem a equipe do Independente. Tentou ali o Eric Futsal. Chegou a marcação do Nanico. Botou. É lateral para a equipe do Independente. Eric Futsal, Eric tentou ali o Neném. Neném vem com a bola dominada, tentou o chute direto, o Rigoni. E vem a equipe do Baixão novamente contra-ataque. Teve o Gabriel. Gabriel, camiseta número 7, bateu pra fora. Vem a equipe do Independente, vem Dinael. Dinael tentou aqui o Neném, tentou o domínio. Forte demais. É lateral pra equipe do Baixão. Um pra equipe do Baixão. Gol de Gabriel, zero pra equipe do Independente. Vem a equipe do Independente, vem Neném. Neném vai tentar o cruzamento ali, Ciel. Ciel tentou, Eric Futsal, sobrou pra Ciel, pra fora. Tentou o chute direto, Ciel, pra fora. Vem Rigoni. Rigoni começou aqui com o Diego. Diego, camiseta número 15, tentou no meio, juvenil, sobrou aqui pra Gabriel. Vem Gabriel. Gabriel tentou, chegou o Eric Futsal ali na marcação, sobrou ali pro Deusinho. Deusinho na disputa com...
tentou ali o Deusinho na disputa com o Sávio. É lateral para a equipe do Baixão. Vem Deusinho. Deusinho, camiseta número 11. Vem Deusinho, vai tentar o cruzamento. Deusinho tentou ali o Diego. Diego dominou, esperou. Vem Diego da equipe do Baixão, tentou o drible ali. Chegou o Eric Futsal, lateral para a equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão. Vai tentar o chute direto. Chegou a marcação da equipe do Independente. Sobrou para Ciel. Vem Ciel. Ciel, camiseta número 10, partiu. Tentou o drible. Chegou a marcação ali. Tocou pro Neném. Neném ficou no chão. É falta para a equipe do Independente. Tentou o Neném. Neném tentou o Ciel. Ciel tentou partir para cima. Chegou a marcação. É lateral para a equipe do Independente. Vem Ciel, Ciel tentou o Neném, tentou o domínio, forte demais, é tiro de meta para a equipe do Baixão. Vem Rigoni, Rigoni vai tentar o lançamento ali, chegou o Gabriel, Gabriel dominou, tentou o toque para o Juvenils, Juvenils tentou, chegou o Eric Futsal tentou o toque ali, sobrou para o Prego, vem Prego da equipe Baixão, Prego tentou o toque aqui no meio, vem Deusinho, Deusinho tentou partir para cima, sabe na marcação, tentou o cruzamento, Mikael. Mikael deu um toque de cabeça, é escanteio para a equipe do Baixão. 1 para a equipe do Baixão, 0 para a equipe do Independente. É emoção da semifinal aqui em Contendas. Vem a equipe do Baixão, vai tentar o cruzamento para fora. Tentou o cruzamento para fora. É lateral para a equipe do Independente. Vê Lanin, Lanin tentou o toque para Sávio, Sávio volta novamente para Lanin. Vê Lanin, vai tentar o toque ali, chegou o Neném. Vê Neném contra Nanico, Neném, Nanico na marcação, tentou o Neném no meio. Sobrou para Mikael, vem Mikael da equipe do Independente. Mikael vai tentar o cruzamento, tentou, chegou. Juvenil é lateral para a equipe do Independente. Vem Mikael, Mikael vai tentar o lançamento ali para o Neném. Chegou a marcação da equipe do Baixão, chegou Lanin. Vem Lanin, Lanin tentou o Ciel, vem Ciel, chegou a marcação ali da equipe do Baixão, tentou o Eric Futsal, sobrou para a equipe do Independente, vem Mikael, Mikael vai tentar o toque no meio para Ciel, Ciel tentou o toque aqui para Eric Futsal, chegou ali Deusinho, Deusinho tentou, chegou, é lateral para a equipe do Baixão, vem Deusinho. Vem Deusinho, tentou Prego, Prego tentou cruzamento, chegou Sávio, é escanteio para a equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão, vem com ele, Prego. Prego, Prego vai tentar o toque aqui pro Diego, chegou a marcação da equipe do Independente, é tiro de meta para a equipe do Independente. Vem Dinael, Dinael vai tentar o toque ali pro Neném, vem Neném da equipe do Independente, Neném tentou partir para cima, chegou a marcação do Juvenil, vem a equipe do Independente, tentou o toque no meio, perdeu, é falta para a equipe do Independente. Falta para a equipe do Independente. Sávio, tentou o Eric Futsal. Vem Eric Futsal, chegou o Gabriel na marcação. Lateral para a equipe do Independente. Vem Eric Futsal. Eric Futsal tentou um toque no meio para o Neném. Chegou Prego na marcação. Chegou Prego. Sobrou aqui para Gabriel. Gabriel tentou o toque no meio ali. Chegou o Juvenil, tentou partir. Chegou. Sobrou para o Neném. Vem Neném da equipe do Independente. Vem Neném. Tentou o toque no meio para Mikael. Vem Mikael, tentou aqui com o Eric Futsal. Vê Eric Futsal da equipe do Independente, tentou o toque aqui para o Mikael. Mikael tentou partir para cima, chegou Deusinho na proteção, sobrou ali para o Diego. Vem Diego, tentou o chute direto, sobrou para Lanin. Lanin tentou o toque Ciel, Ciel para Lanin. Lanin tentou o Neném. Para fora, tentou o Neném ali, sobrou para Sávio. Vem Sávio, Sávio da equipe do Independente, tentou o toque ali no meio para o Neném. Neném tentou partir para cima, agora vem a equipe do Baixão, vem contra-ataque, tentou ali o Gabriel. Chegou a marcação da equipe do Independente, tocou aqui para o Neném. Neném para Ciel, Ciel tentou o toque no meio para o Neném. Vem Neném, tentou, chegou o Diego ali. Deu vantagem, sobrou para a equipe do Independente. Chegou ali, Deusinho. Deusinho contra Lanin, tentou o toque no meio, sobrou para Juvenil. Juvenil ficou com a bola eliminada, tentou o toque no meio para Gabriel. Vem Gabriel. Gabriel tentou ali, partir para cima ali. Chegou Lanin ali na marcação, tocou para Eric Futsal. Eric tentou o toque ali para o Neném, sobrou para Diego. Vem Diego, tentou, bateu para fora. Bateu para fora. E vem a equipe do Independente, tentou no meio ali, sobrou pro Neném. Neném vem ali, Neném bateu. Rigoni, sobrou aqui novamente. Vem Neném, tentou o Ciel. Ciel sobrou para a equipe do Baixão. Vem Diego. Diego vem com a bola dominada. Diego tentou o toque no meio, sobrou para a equipe do
do Independente venceu. O Ciel tentou partir para cima. O Ciel tentou toque, Rigoni. Rigoni, mas ainda ficou com a equipe do Independente. É tiro de meta. Tentou o domínio ali o Ciel. Tiro de meta para a equipe do Baixão. E vem a equipe do Baixão. Tentou o Rigoni aqui para Gabriel. Gabriel tentou partir para cima ali do Sávio. Vem Sávio. Sávio só fez a proteção ali. E vem a equipe do Independente. Tentou ali Mikael. Mikael para Ciel. Ciel tentou Lanin. Vem Lanin da equipe do Independente. Vem Lanin. Lanin tentou o toque no meio. Vem Lanin, sobrou para ele. Tocou para Mikael. Mikael tentou o toque ali no meio com o Ciel. Vem Ciel, tentou bater ali. Lanin furou. Furou Lanin. Teve a oportunidade de empatar. Lateral para a equipe do Independente. Vem Lanin, Lanin tentou o toque no meio para Eric Futsal tentou o drible ali, chegou prego, prego contra Eric, sobrou para Eric, Eric tentou o toque para o Lanin, vem Lanin, Lanin tentou o toque ali para o Ciel, vem Ciel, tentou o chute, chegou a marcação da equipe do Baixão, tentou ali, é escanteio para a equipe do Independente, escanteio para a equipe do Independente, vem Ciel, Ciel. Ciel vai tentar o cruzamento ali, rasteiro ali, sobrou, é lateral para a equipe do Independente. Vem Eric Futsal. Eric vai tentar o toque no meio para Sávio. Sávio vem com a bola dominada, vem Sávio, tentou o toque ali para o Ciel. Ciel tentou o domínio, ficou com ela, vem Ciel, tentou o cruzamento, Rigoni. Rigoni segurou, não deu rebote. É... Vem a equipe do Baixão, vem prego. Prego pra cima do Mikael. Vem Mikael, tentou ali a marcação, sobrou pra prego. Prego tentou o toque no meio pra Wellington. Wellington tentou ali no meio, sobrou pra equipe do Independente. Vem Ciel. Ciel vem com a bola dominada. Vem Ciel, tentou partir pra cima. Vem Ciel. Ciel tentou o toque aqui no meio pra Eric Futsal. Vem Eric Futsal. Eric tentou o toque pro Lanin. Vem Lanin da equipe do Independente. Vai tentar o toque aqui pro Neném. Neném vem com a bola dominada. Tentou partir pra cima. Neném sobrou pra ali pro Lanin. Tentou o toque pro Lanin. É lateral para a equipe do Baixão. Laterou o toque ali o Lanin. É lateral para a equipe do Baixão. Um para a equipe do Baixão. Zero para a equipe do Independente. E vem ali o prego. Prego tentou o toque no meio para o Wellington. Vem o Wellington. Tentou partir para cima. É tiro de meta para a equipe Independente. E Dinael. Dinael tentou ali o Lanin. Vem Lanin. Partiu com a bola dominada. Vem Lanin. Lanin da equipe do Independente. Tentou o toque no meio para Eric Futsal. Eric Futsal para Sábio. Vem Sávio, vai tentar o cruzamento ali, chegou a marcação da equipe do Baixão, tentou, ficou o Eric Futsal na proteção, vem Eric! Protege, pô! É lateral para a equipe do Baixão. A equipe do Baixão. Vem o Wellington, deixou pro prego. Vem prego, vai tentar o cruzamento, prego chegou, o Dinael ali, sobrou para Diego, vem Diego, vai tentar o chute direto, Dinael! Dinael faz grande defesa, evitando o segundo gol da equipe do Baixão. Tentou ali de longe, Diego. Dinael faz grande defesa. É escanteio para a equipe do Baixão. Vem Diego. Diego vai tentar o cruzamento ali. Chegou a marcação da equipe do Independente. Vem Ciel. Ciel partiu com a bola dominada. Vem Ciel, tentou o toque. Cadê o cartão, juizão? E vai pintar cartão amarelo. Cartão amarelo ali pro prego da equipe do Baixão. E vem a equipe do Independente. Tentou ali no Lanin. Lanin volta o jogo pra Sávio. Sávio tentou o toque aqui na lateral aqui pro Eric Futsal. Eric Futsal tentou o toque aqui pra ele. Mikael tentou o chute ali. Chegou o Wellington. É lateral pra equipe do Independente. Lateral pra equipe do Independente. Tentou o toque ali no meio, vem Mikael, Mikael pra Lanin, Lanin pra Mikael, Mikael tentou partir pra cima, tentou o toque ali, sobrou pra Sávio, vem Sávio, tentou bater direto, Sávio, vem a equipe do Baixão, vai no contra-ataque, a equipe do Baixão tentou o Deusinho, vem Deusinho, bateu na trave, quase, quase gol da equipe do Baixão, vem Sávio, Sávio tentou o toque no meio pra Neném, vem Neném, vem com a bola dominada, Neném tentou o toque aqui pro Eric Futsal, sobrou pra equipe do Baixão, vem Rigoni. Rigoni tentou Nanico, Nanico tentou o toque aqui no meio para Deusinho. Chegou a marcação ali do Lanin. Vem Lanin contra Deusinho, vem Lanin, tentou partir para cima Lanin.
É falta para a equipe do Baixão. Falta para a equipe do Baixão. Vem, Rigoni. Vem, Nanico. Vem, Nanico. Vai partir para a bola, Nanico. Tentou direto para fora. Vem, Dinael. Dinael vai tentar aqui o Ciel. Chegou o Diego ali na marcação. Vem. Chegou, tentou partir para cima. O Ciel é lateral para a equipe do Independente. Vem, equipe do Independente. Tentou o Ciel. Ciel tentou ali o Neném. Vem, Neném. Tentou bater ali. Chegou a marcação. É lateral para a equipe do Independente. Vem Lanin. Lanin tentou o toque no meio pro Neném. Neném tentou o toque ali pro Lanin. Chegou a marcação do Lanin, que é lateral pra equipe do Independente. Vem Neném. Neném tentou o toque no meio. Tentou o toque aqui pro Lanin. Tentou bater direto pro Lanin. Chegou Ciel. Lateral pra equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão. Vem com o Diego. Diego vai tentar o cruzamento aqui para ninguém. É lateral para a equipe do Independente. Vem Eric Futsal. Vem Eric. Eric tentou o Dinael. Vem Dinael, tentou o domínio. Chegou a marcação ali. Tentou ali. Sobrou para Eric. Eric tentou ali. Eric tentou o toque. Ficou com o Dinael. Dinael para Sávio. Vem Sávio, tentou chute direto, Sávio. É lateral para a equipe do Independente. Lateral para a equipe do Baixão. Vem Diego. Vem. Diego vai tentar o cruzamento aqui. Sobrou aqui para o Nanico. Vem Nanico da equipe do Baixão. Tentou o toque no meio para Juvenil. Bateu para fora. Para fora. E vem a equipe do Independente. Vem com o Mikael. Mikael, vem com a bola dominada. Mikael tentou o toque aqui pro Sávio. Vem Sávio. Sávio da equipe do Independente tentou o toque aqui pra Eric Futsal. Chegou Nanico na marcação. É lateral pra equipe do Baixão. Vem Nanico. Nanico tentou aqui o prego. Vem prego. Chegou Eric Futsal na marcação. Tentou ali. Sobrou pra Ciel. Vem Ciel. Ciel tentou. Ficou com a bola dominada. Ciel bateu. Gol! Da equipe do Independente. É dele. Ciel, camiseta número 10 para empatar a partida. Agora é uma para a equipe do Independente. 0 para a equipe do 1 para a equipe do Baixão. Ciel. Ciel para empatar a partida. 1 para a equipe do Independente. 1 para a equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão. Tentou o toque no meio. Vem prego. Prego tentou partir para cima. Chegou Lanin na marcação. É lateral para a equipe do Baixão. Vem prego. Prego tentou no meio. Vem, tentou o Juvenil para fora. Tentou o chute direto. Juvenil para fora. Vem a equipe do Independente. Tentou o Dinael. Dinael tentou ali. Sobrou para Diego. Diego ficou. Tentou novamente. Ficou com ele. Diego. Vem Diego. Chegou a marcação da equipe do Independente. Sobrou para prego. Prego tentou o chute direto para fora. Tentou o prego para fora. Tiro de meta para a equipe do Independente. Vem Dinael. Dinael vai tentar o lançamento para Neném. Neném tentou o domínio, tentou o cabeceio ali. Chegou Diego na marcação. Diego para Nanico. Nanico tentou o Wellington. Vem o Wellington, partiu para cima. Vem o Wellington, tentou com a bola dominada. Vem o Wellington, tentou partir para cima. Salve, chegou ali o Wellington. É tiro de meta para a equipe do Independente. Vem Dinael. Dinael começa o jogo com o Lanin. Vem Lanin, camiseta número 7. Tentou o toque para Mikael. Vem Mikael, tentou partir para cima ali. É lateral para a equipe do Independente. Vem equipe do Independente. Tentou o Ciel. Ciel para Mikael. Mikael tentou o chute direto para fora. 1 para a equipe do Independente, 1 para a equipe do Baixão. Cobertura canal Audax JP e canal Marcos Alves Entrevistas. É emoção das semifinais aqui na Arena Antônio Paulo em Contendas. Vem a equipe do Baixão, vem com ele, Diego.
Diego vai tentar o cruzamento. Diego chegou à marcação. Escanteio para a equipe do Baixão. Vem com ele, Juvenil. Juvenil vai tentar o toque para o Diego. Diego tentou o domínio, ficou com ele. Diego vai para Juvenil, tentou bater direto para fora. Vem a equipe do Independente. Vem com ele, vem Dinael. Dinael vai tentar o lançamento para Ciel. Ciel dominou a bola. Vem Ciel da equipe do Independente. Ciel tentou o toque no meio para Lanin. Sobrou para a equipe do Baixão. Vem Juvenil para Prego. Prego tentou o domínio. Vem Prego. Prego ainda ligou a marcha. Tentou ali. Sobrou para a equipe do Baixão para fora. Tentou o chute direto ali. O Wellington. Vem Dinael. Dinael vai tentar ali. Sobrou para Diego. Diego tentou. Deuzinho, vem Deuzinho, tentou Prego, Prego tentou Diego, chegou a marcação da equipe do Independente, chegou Eric Futsal, vem Eric Futsal, tentou o toque pro Neném, foi forte demais, tentou Eric Futsal, foi forte demais. Vem a equipe do Baixão, vem com ele, Diego. O homem da bola parada. Vem Diego, vai tentar o cruzamento. Chegou a marcação da equipe do Independente. Chegou Sávio. Sávio tentou o escorou ali para Neném. Vem Neném. Neném vem com a bola dominada. Vem Neném, tentou partir para cima. O Wellington chegou ali. É falta para a equipe do Independente. Tentou partir para cima o Neném ali. Chegou o Wellington na marcação. Vem Mikael. Rigoni ali, preocupado ali, ajeitando a barreira. Perigo de gol para a equipe. Perigo de gol para a equipe do Baixão. Vem ele, Mikael. Mikael tentou bater. Gol! Gol! Da equipe do Independente. É dele. Mikael, camiseta número 5. Para virar a partida. Agora são dois para a equipe do Independente. Um para a equipe do Baixão. Mikael, camiseta número 5. E vem a equipe do Baixão. Tentou partir. O Wellington bateu para fora. Tentou o Wellington ali partir, bateu para fora. É tiro de meta para a equipe do Independente. Vem Dinael, Dinael vai tentar o lançamento, chegou ali, tentou, sobrou para Neném, Neném tentou voltar para o Ciel, sobrou para Lanin, vem Lanin, Lanin vai tentar o toque ali no meio, sobrou para o Wellington, vem o Wellington da equipe do Baixão, chegou a marcação da equipe do Independente, tentou o toque ali para Sávio, Sávio tentou ali no meio, tentou o Wellington tentou, sobrou para Sávio, Sávio tentou o toque no meio para Ciel, vem Ciel, Ciel tentou partir para cima, vem Ciel, tentou o toque. É falta para a equipe do Baixão. Falta para a equipe do Baixão. Vem Nanico. Nanico e Diego. Deixou para Diego. Vem Diego. Diego começa aqui com o Nanico. Vem Nanico. Nanico tentou o toque no meio para Prego. Vem Prego. Prego vem com a bola dominada. Vem Prego contra o Nanico. Chamou para o X1. Vem, dobrou para a equipe do Baixão. Tentou no meio ali do Nanico. Vem Nanico, tentou o toque no meio, ficou forte demais. É tiro de meta para a equipe do Independente. Dois para a equipe do Independente. Um para a equipe do Baixão. Vem Dinael. Dinael vai tentar o lançamento. Chegou, tentou o Neném, sobrou para o Diego. Diego da equipe do Baixão. Pegou o Diego contra Ciel. Chegou Ciel, tentou o toque, sobrou para a equipe do Vem Neném. Neném vem com a bola dominada, tentou o toque no meio. É escanteio para a equipe do Independente. É escanteio para a equipe do Independente. Vem Ciel. Ciel vai tentar o cruzamento para fora. Tentou o cruzamento, Ciel para fora. Vem a equipe do... Tentou no meio ali, tentou o Wellington domínio. É lateral para a equipe do Independente. Vem Eric Futsal, tentou o toque no meio pro Neném, tentou partir para cima, vem Neném contra Nanico. É lateral para a equipe do Baixão. E fim da primeira etapa. Dois para a equipe do Independente, um para a equipe do Baixão. É isso aí, galera. Tudo pronto para a segunda etapa. Passa aqui a escalação da equipe do Independente, que saiu jogando com o goleiro Dinael, Eric. Eric número 2, Sávio número 3, Mikael número 5, Lanin número 7,
Nenê, número 9, e 10, Fiel. Na reserva teve o Dedé, número 6, 11, Didi, número 12, Carlos, Manel, número 13, e 17, Domingos. E a equipe do Baixão saiu jogando com Rigoni, número 1, 7, Gabriel, número 8, Nanico, número 5, Juvenildo, número 15, Diego, número 10, Prego, número 11, Deusinho, e número 12, Fernando. E a equipe do Independente tentou no meio ali, o Eric Futsal tentou passar aqui o restante da escalação. Vem com 12, Fernando, número 14, Depa, número 4, Wellington, e número 2, Arislan. Essa é a escalação aqui da equipe do Baixão. E vem a equipe do Independente. Vem Ciel, Ciel tentou no meio para Nenê. Vem Nenê, fica a bola dominada. Vem Nenê, tentou partir para cima, chegou a marcação. Nanico, é lateral para a equipe do Independente. E vem a equipe do Independente. Ficou brigado ali o jogo ali. Vem a equipe do Independente, tentou ali. Nenê ficou com o Juvenil, ficou ali. É falta para a equipe do Baixão. Vem Diego. Diego vai tentar direto, chegou, sobrou para Sábio. Sábio tentou ali. O Eric Futsal ficou, tentou o toque para Ciel. Vem Ciel. Chegou Prego na marcação. Vem Ciel. Ciel tentou o toque para Lenin. Lenin tentou o chute direto. É escanteio para a equipe do Independente. É escanteio para a equipe do Independente. Vem a equipe do Independente, tentou Lanin. Lanin tentou, Nenê sobrou para Lanin, tentou, bateu para fora. Tentou o chute, Lanin para fora. E vem a equipe do. E vem a equipe do. Do Baixão, tentou ali o Diego, sobrou para a equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão, tentou no meio ali, sobrou para Eric Futsal. Eric tentou no meio para Ciel. Ciel tentou ali, sobrou para a equipe do Baixão. Vem Juvenil. Juvenil tentou partir para cima do Ciel. Volta novamente para Nanico. Vem Nanico, Nanico tentou o toque no meio, chegou Lanin, sobrou para Eric Futsal, Eric tentou o Nenê. Vem Nenê, camiseta número 9, tentou o toque no meio, sobrou para Juvenil, Juvenil tentou o Nanico. Chegou Ciel, vem Ciel da equipe do Independente, vem Ciel. Ficou com a bola dominada, Ciel tentou partir para cima, chegou Deus na marcação, é lateral para a equipe do Independente. Vem Ciel. Ciel tentou o toque no meio para Lanin, sobrou para Ciel. Vem Ciel. Vem a equipe do Baixão, vem com o Nanico. Nanico começa aqui com o Diego. E Diego, camiseta número 15, vai tentar o cruzamento. Diego sobrou para Ciel. Ciel tentou Lanin. Lanin tentou Ciel. Vem Ciel. Ciel vem com a bola dominada. Ciel tentou Eric Futsal, bateu. É lateral para a equipe do Independente. Lateral, tentava ali o chute direto do Eric Futsal. Chegou a marcação. É lateral para a equipe do Independente. 2 para a equipe do Independente. 1 para a equipe do Baixão. Vem Eric Futsal. Eric tentou o toque no meio para Ciel. Vem Ciel. Ciel tentou o cruzamento. Chegou a marcação. É escanteio para a equipe do Independente. Vem Ciel. Ciel tentou o toque para Lanin. Vem Lanin. Lanin começa aqui com Sávio. Vem Sávio. Sávio tentou o toque. Chegou Wellington. É lateral para a equipe do Independente. Cobertura canal Audax JP e canal Marcos Alves. Entrevistas. E vem a equipe do Independente. Vem com Lanin. Lanin tentou o toque no meio. Sobrou para Ciel. Vem Ciel. Vai tentar o cruzamento. Chegou a marcação da equipe do Baixão. Wellington. O Wellington tentou ligar rápido ali pro Prego. O Prego tentou ali, o Juvenil chegou a marcação, tentou, sobre a equipe do Baixão, tentou o Prego ali. Bateu na mão do Nenê. E vem a equipe do Baixão. Falta pra equipe do Baixão. Vem Juvenil e Diego na bola. Fechou ali o Diego. Vem Diego, partiu o Diego, tentou bater direto o Diego. Chegou Sávio ali, botou a cabeça, tentou o Eric Futsal. É lateral para a equipe do Baixão. Vem equipe do Baixão.
ficou sentindo ali o sábio. Um abraço especial aí pra galera do grupo Audax JP. Um abraço especial aí pra JR Calçados e Esportes, localizado em Joaquim Pires, em frente à Caixa Lotérica. CS Multimarcas em Murici dos Portela. Um abraço especial para os meus amigos aqui em Contendas, meu amigo Francisco, tamo junto. Vem a equipe do Baixão, vai tentar o cruzamento ali, chegou a marcação da equipe do Independente. Vem ali, tentou, ficou com o Diego, Diego da equipe do Baixão. Diego tentou o toque para Nanico, Nanico para Juvenil, Juvenil tentou o toque no meio para Nanico. Vem Nanico ali, chegou o Ciel na marcação, ficou sentindo Nanico, sobrou para a equipe do Baixão, Diego. Diego tentou partir para cima, vem Diego. Diego tentou o toque no meio, seu tentou ali, ficou o Wellington, tentou proteger o Wellington. Vem a equipe do Independente, vai tentar ali o Domingos. Sobrou para Rigoni, Rigoni tentou no meio, sobrou, vem Domingos, Domingos contra Diego. Vem Diego, ficou com ela, Diego vai tentar o lançamento para o Wellington. Wellington vai tentar o domínio, chegou o Wellington ali, chegou o Eric Futsal, mas sobrou para o Wellington. Wellington tentou no meio, Gabriel. Tentou, Gabriel. Gabriel tentou o domínio, perdeu o domínio. E vem a equipe do Independente. Vem com o Eric Futsal. Eric Futsal vai tentar o cruzamento, sobrou para Nenê. Nenê tentou o Ciel, vem Ciel. Ciel vem com a bola dominada, vem Ciel. Ciel vai tentar no meio para Domingos, vai Domingos, domingo contra Diego, vai tentar o domínio, Diego tentou o domínio, ficou com Rigoni, Rigoni vai tentar o lançamento, tentou o Wellington, vem o Wellington contra Dinael, vem Dinael, tentou ali novamente a equipe do Baixão, sobrou para a equipe do Independente, vem Mikael, tentou no chão, Mikael segue o jogo, sobrou para Ciel, tentou partir para cima, Ciel tentou o toque no meio aqui para o Nenê, tentou, é lateral para a equipe do Independente. Vem Ciel, Ciel tentou o Nenê. Vem Nenê com a bola dominada, Nenê tentou o Lanin. Vem Lanin, tentou o toque, sobrou para Gabriel da equipe do Baixão. Chegou o Lanin na marcação, sobrou para Nenê, ficou no chão Nenê. É falta. Falta para a equipe do Independente. É, vai tomar o apito, juizão. Falta para a equipe do Independente. Vem Mikael. Ele que acabou de fazer o gol da virada da equipe do Independente. Vem Mikael de novo. Mikael vai tentar o chute direto. Chegou. É lateral para a equipe do Independente. Tentou o Sávio ali. Chegou o Gabriel na marcação. Outro lateral para a equipe do Independente. Vem Eric, Eric para Ciel. Ciel tentou, o Eric ficou ali. É lateral para a equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão, vem com o Diego. Diego. Diego vem com a bola dominada. Diego vai tentar o toque no meio para Nanico. Vem Nanico. Nanico tentou o toque no meio. Chegou a marcação da equipe do Independente. Volta o jogo com o Diego. Vem Diego. Diego vem com a bola dominada, vem Diego, vai tentar ali direto, sobrou para Prego, vem Prego, tentou o calcanhar, chegou o Wellington. O Wellington da equipe do Baixão, o Wellington tentou partir para cima, chegou Sávio na marcação, vem Sávio contra Juvenil, tentou o toque no meio ali, o Lanin. Lateral para a equipe do Baixão, vem Diego, Diego tentou Prego, Prego tentou partir para cima, vem Prego, tentou partir para cima, nem chegou ali, Mikael. É lateral para a equipe do Baixão. Vem Prego. Prego tentou o toque para o Diego. Diego tentou para cima, vem Diego. Diego deixou, ficou indeciso ali. E é lateral para a equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão. Vem com o Diego, camiseta número 15. Vem Diego. Diego vai tentar o cruzamento. Diego tentou no meio, Juvenil. Tentou cabeceio Juvenil para fora. É tiro de meta para a equipe do Independente. Vem Dinael. Dinael vai tentar o lançamento ali. Chegou
tentou proteger, só apenas tiro de meta para a equipe do Baixão. Vem Rigoni, Rigoni tentou o toque no meio para Nanico, vem Nanico, tentou o toque aqui para o Wellington, Wellington tentou partir para cima, sobrou para Prego, Prego tentou partir para cima ali, tentou o Juvenil, Juvenil para o Wellington, vem o Wellington, o Wellington começa o jogo aqui com o Diego, vem Diego, camiseta número 15, Diego tentou o toque no meio para o Nanico, Nanico tentou o Wellington, partiu para cima o Wellington e vai pintar o cartão para o Eric Futsal. Cartão amarelo para o Eric Futsal. Cartão amarelo para o Eric Futsal. Vem Diego. Diego na, sempre na, nas bolas paradas. Vem Diego. Da equipe do Baixão. Tinael ajeitando a barreira agora. Grande oportunidade para a equipe do Baixão. Vem Diego. Diego tentou o toque no meio para Juvenil. Juvenil tentou o chute. Chegou. Sobrou para a equipe do Baixão. Vem Eric. Ah! Já vai sair, Jó. É, Jó, que o cara me empurrou. Rapaz, como é que toca? E vem a equipe. Vem a equipe novamente, a equipe do Baixão. Vem com o Diego. Diego tentou o toque no meio ali, sobrou para Eric. Eric tentou partir para cima, tentou o toque. E vem a equipe do Independente. Vem com ele, Ciel. Ciel tentou partir. Tentou o toque no meio, vem a equipe baixa, tentou, chegou ali, não quis saber de brincadeira. Bora, porra! Vem a equipe baixão, vai tentar ali, sobrou para a equipe, vem a equipe do Independente, tentou no meio para Mikael, Mikael tentou, vem com a bola eliminada, Mikael tentou ali, o Fiel, sobrou para a equipe do baixão, vem a equipe baixão, tentou partir para cima ali, vem a equipe, tentou, chegou a marcação ali. Juvenil. E vem a equipe do. Vem a equipe Baixão. Tentou ali, chegou o Lanin. É o Vá! É o Vá, menino! E vem a equipe do Baixão. Tentou no meio, ficou com o Diego. Vem Diego, Diego vai tentar o chute direto pra fora. Tentou o chute direto pra fora. É isso aí, emoção aqui no campeonato em contendas. Dois pra equipe do Independente, um pra equipe do Baixão. E vem a equipe do Independente, vem Lanin. Lanin vem com a bola dominada. Lanin tentou o Neném. Sobrou, vem a equipe do Baixão. Vem com o Juvenil. Juvenil vai tentar no meio, sobrou para o Wellington. Vem o Wellington da equipe Baixão, tentou partir para cima o Wellington. O Wellington tentou para o Juvenil. Juvenil tentou o Diego. Diego tentou o toque no meio, vem Diego. Diego vai tentar aqui o Wellington. Vem o Wellington, chegou o Ciel na marcação. Tentou ali, partir para cima o Wellington. Vem o Wellington. Tentou, chegou, toque aqui pro Nanico, vai tentar o chute direto. Chegou o Lanin. E vem a equipe do... Vem aqui baixou, tentou bater direto pra fora. Tentou bater direto pra fora. E vem a equipe do Independente. Tentou ali o Dinael. Dinael tentou o Manel. O Manel tentou partir pra cima. Vem, Manel. Manel, vem, Manel. Tentou o toque no meio. Manel. Vem, Manel. Vem, Manel. Vem, jogada bonita e errou no final, cara. Ficou sentindo aí o jogador da equipe Baixão, Nanico. Vem a equipe do Baixão, vem com o Wellington. Wellington para Juvenil, chegou o Ciel na marcação. Vem Ciel, tentou partir para cima do Ciel. Chico tentou. Vem a equipe do Baixão. Manel, Diego, Diego tentou aqui no Nanico. Vem Nanico, tentou bater direto, chegou Sávio. Sobrou pra Nanico novamente, tentou o Eric Futsal. O Eric tentou o Manel, vem Manel, tentou partir pra cima, vem Manel. Chegou a marcação ali do Juvenil, tentou perder, tentou o Ciel, falta. Tentou partir e vai pintar cartão amarelo.
Cartão amarelo pro Juvenil. Cartão amarelo pro Juvenil. Falta perigosa para a equipe do Independente. Falta para a equipe do Independente. Rigoni preocupado, ajeitando a barreira ali. Perigo de gol. Sávio. Sávio e Mikael na bola. Mikael que acabou de fazer um gol de falta. O gol da virada da equipe do Independente. Vem ele novamente, Mikael. Vem Mikael. Tentou o Sávio, tentou bater, ele chegou a marcação da equipe do Independente, ficou com o Rigoni. Rigoni vai tentar o lançamento ali para Gabriel. Gabriel sobrou para ele novamente. Gabriel tentou o Sávio. Dois para a equipe do Independente, um para a equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão, vai tentar o prego, o cruzamento. Wellington tentou, ficou com o Dinael. Ficou com o Dinael. Dinael vai tentar o lançamento para Ciel, que chegou ali, Danico na marcação, tentou, sobrou para Mikael, Mikael tentou, Gabriel tentou, chegou ali, o Sávio não quis saber de brincadeira, é escanteio para a equipe do Baixão, cobertura canal Audax JP e canal Marcos Alves Entrevista, é emoção aqui da semifinal em contenda, vem a equipe do Baixão, vai tentar o cruzamento, forte demais, apenas lateral para a equipe do Independente. Dois para a equipe do Independente, Ciel e Mikael. Um para a equipe do Baixão. Gabriel fez o gol da equipe do Baixão. Vem a equipe do Independente. Mikael vai tentar o lançamento ali. Ciel tentou escorar, tentou, ficou com prego para o Wellington. Vem o Wellington. O Wellington vai tentar aqui para o Nanico. Vem Nanico, tentou no meio pro prego, tentou o toque, sobrou para aí novamente. Nanico tentou ali, sobrou, chegou o Laninho. É lateral para a equipe do... Tentou Rigoni tentou Nanico para Rigoni para Nanico. Nanico vai tentar ali o Diego, vem Diego. Diego vai tentar aqui o Nanico, vem Nanico. Vem Nanico, vai tentar o cruzamento ali, chegou o Eric Futsal. Sobrou aqui para a equipe do Baixão, tentou o prego ali, sobrou para Sávio. Sávio não quis saber de brincadeira. Bola no mato, que é jogo de campeonato. Um, dois para a equipe do Independente, um para a equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão, tentou o Nanico ali no meio para prego. Vem prego, tentou partir para cima, Diego. Vem Diego, tentou bater direto, Diego. É escanteio para a equipe do Baixão. Vem Juvenil. Juvenil vai tentar o cruzamento ali sobre o Mikael. Vem Didi. Didi tentou partir para cima do Wellington. Vem Didi. Didi, vem com a bola dominada, vem Didi, tentou partir para cima, Didi, tentou partir para cima, chegou ali na marcação, sobrou para a equipe do Baixão, tentou ali o Lani, tentou prego para o Wellington, vem o Wellington, tentou partir para cima, ele tentou o chute direto, é, escanteio para a equipe do Baixão. Só lembrando que no dia 1º de dezembro é outra semifinal entre CS Multimarcas e Boqueirão, e vem a equipe do Baixão, tentou cruzamento, Dinael segurou. Ficou na moral, Dinael. Vem Dinael, vai tentar o lançamento. Dinael tentou o prego, domínio, sobrou para Manel. Tentou o toque ali, vem Deusinho. Deusinho vem com a bola dominada. Deusinho vai tentar o toque, sobrou para Mikael. Mikael tentou o toque no meio, vem Lanin. Vem Lanin, Lanin vem com a bola dominada. Tentou o Didi, bateu para fora. Para fora, Didi. Grande oportunidade, Didi, de fazer o gol na partida. Didi não aproveitou ali. Nanin deixou o Didi ali frente a frente, Didi não aproveitou. Dois para a equipe do Independente, um para a equipe do Baixão. Vem Juvenil, Juvenil vem com a bola dominada, tentou passar para cima, vai tentar o cruzamento. Chegou Dinael ali, tentou, Deusinho chegou, a marcação é. Ficou ali com o Diego, Diego tentou o domínio, sobrou para a equipe do Baixão. Tentou ali, prego, tentou o toque para o Diego. Vem Diego,
Diego vai tentar ali o cruzamento sobre o pé. Diego tentou bater na trave. E vem a equipe do Independente, vem com Eric Futsal. Vai tentar o cruzamento. Chegou o Manel. Manel contra prego ali. Chegou o Manel. Chegou ali. É falta para a equipe do Baixão. Tentou prego. Vem a equipe do Baixão. Tentou prego. Prego para. Para Nanico, Nanico tentou o toque aqui no meio para Juvenil. Vai tentar o cruzamento, Juvenil, forte demais. Tentou o cruzamento, forte demais. Vem a equipe do Independente, vem Eric Futsal. Vai tentar o cruzamento, Eric Manel. Tentou Manel, ficou com Rigoni. Rigoni tentou ali o Wellington. Vem o Wellington vem com a bola dominada. Vem o Wellington da equipe do Baixão. O Wellington tentou o Diego. Vem Diego. Diego tentou partir pra cima. Vem Diego. Ficou pedindo falta. E vem a equipe do Independente. Lanin. Lanin tentou o toque no meio. Vem Didi. Tentou o Didi. Rigoni tentou. Eric Futsal bateu. Duas vezes. Quase, quase gol da equipe do Independente. Chegou Lanin pra fora. Eric Futsal teve uma grande, primeiro Didi teve uma grande oportunidade, Rigoni faz grande defesa e no rebote Eric Futsal quase, quase faz mais um gol da equipe do Independente. Vem ali Nanico, Nanico tentou pra ninguém. Vem a equipe Baixão, tentou o Diego. Vem a equipe do Baixão, tentou o Hélio tentou, chegou ali prego, chegou chutando ali. E vem a equipe do Independente, vem Mikael. Mikael tentou o Didi, vem Didi, partiu pra cima, vem Didi. Didi tentou o chute, Rigoni. Rigoni ficou com ela, vai tentar o toque de meio pra Nanico. Nanico tentou ali o prego. Prego tentou ali, sobrou pra Diego. Vem Diego da equipe Baixão, dominou, partiu pra cima, tentou o toque no meio pra Nanico. Vem Nanico, dominou, tentou o toque aqui pra o Juvenil. Juvenil tentou, chegou ali, vem a equipe do Independente. É lateral pra equipe do Independente. Lateral para a equipe do Independente. Vem Mikael. Mikael vai tentar o cruzamento direto. Vem a equipe do. Vem a equipe do Baixão. Vai tentar o Rigoni. Rigoni. Vai tentar ali o Rigoni, sobrou para Manel. Vem Manel da equipe do Independente. Tentou o toque no meio pro Didi. Vem Didi. Didi vai tentar o domínio. Chegou. Forte demais. E vem a equipe do Baixão. Vem com o Juvenil. Juvenil tentou o toque no meio para Deusinho. Deusinho tentou partir para cima. Chegou Ciel. Sobrou, vem Ciel. Ciel da equipe do Independente. Ciel para Didi. Tentou partir para cima. Vem Didi. Vem Didi. Didi vem com a bola dominada. Vai tentar o toque. Chegou prego na marcação. Tentou ali. Manel, Manel tentou, ficou com a equipe do Baixão, vem Juvenil, tentou ali o Manel, vem, sobrou para o Wellington, vem o Wellington, tentou para aqui, para cima o Wellington, tentou o chute direto o Wellington, vem Ciel, tentou ali, se deixou ali e ficou com o goleiro Dinael, Dinael vai tentar aqui no meio para Didi, vem Didi, vem cavalo dominado, Didi tentou partir para cima, Didi ficou no chão, pediu falta, segue o jogo, e vem a equipe do Baixão. Tentou ali o Mikael, vem Mikael, tentou partir pra cima, Mikael, falta pra equipe do Independente. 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 Vem Sávio. Sávio. Vem Sávio. Tentou partiu pra fora. Vem a equipe do Baixão. Vem com o Juvenil. Tentou o toque no meio pro prego. Prego tentou pra ninguém. Lateral pra equipe do Independente. Vem. Tentou ali. E vem a equipe. Chegou o Eric ali na proteção. Ficou no chão o Eric. E. Falta para a equipe do Independente. Vem ele que acabou de entrar. Dedé, camiseta número 6.
Vem Dedé, Dedé tentou toque ali, chegou ali. Tentou domínio, neném. Vem Rigoni, Rigoni vai tentar o lançamento, Rigoni tentou no peito, Diego. Ficou ali, é falta para a equipe do Baixão. Tem que gritar pra ela, que marca. Falta para a equipe do Baixão. Dois para a equipe do Independente, um para a equipe do Baixão. Mikael e Ciel fizeram os gols da equipe do Independente. E Gabriel fez aí o gol da equipe do Baixão. Vem a equipe do Baixão. Falta para a equipe do Baixão. Vem com ele, Diego. Diego vai tentar partir o Diego. Bateu na marcação. Ficou com ele novamente. Vem, Diego. Diego vai tentar para ninguém. Tentou para ninguém. Vem a equipe do... Vem a equipe do Independente. É tiro de meta para a equipe do Baixão. Vem, Rigoni. Rigoni tentou para Diego. Vem, Diego. Vai tentar o lançamento, Diego. É tiro de meta para o goleiro Dinael. Vem, Dinael. Vai tentar o lançamento. Chegou, teve, ficou com o Rigoni de goleiro para goleiro. Vem, Rigoni. Rigoni vai tentar o prego. Tentou, cabeceou, ficou com... Sábio vai tentar o Sábio. É lateral para a equipe do Independente. Vem prego. Prego vai tentar o lançamento. Ficou com o Mikael. Mikael tentou o Didi. Didi tocou para neném. Vem neném. Bateu para fora. Bateu para fora. Vem a equipe do Baixão, Rigoni, Rigoni para o Wellington, vem o Wellington. O Wellington tentou aqui no meio, o Juvenil, vem Juvenil. Tentou o prego, prego, tentou partir para cima, prego, tentou o Wellington. Vem o Wellington. O Wellington tentou ali, o Deusinho, é lateral para a equipe do Baixão. É emoção aqui da semifinal em contendas. Vem ali o cruzamento, ali ficou o Juvenil. Tentou o Juvenil ali. Quase, quase gol de empate da equipe do Baixão. E vem a equipe do Independente, vai tentar o lançamento ali, ficou com o Didi. Didi vai tentar o domínio, chegou o Didi. É... Tiro de meta e vai pintar cartão amarelo pro Didi. Cartão amarelo pro Didi. Vem a equipe do Baixão. Vem com ele. Wellington. Wellington vai tentar o cruzamento ali. Chegou ali o Sávio. Lateral pra equipe do Baixão. Vem prego. Prego vai tentar o cruzamento. Chegou o Sávio. Tentou no meio ali, tentou o prego, sobrou aqui para o Juvenil. Vem Juvenil. Vem com a bola dominada, vem Juvenil. Tentou o chute, Dinael. Dinael faz grande defesa. Vem aqui, vai tentar o cruzamento. Juvenil chegou ali o Wellington. Vem o Wellington da equipe do Baixão. Vem o Wellington, dominou, tentou toque no meio pro prego. Chegou o Landinho na marcação. Vem a equipe do Independente. Vai pro Mikael, tentou partir para cima ali. Chegou. É lateral para a equipe do... Lateral vem a equipe do... Tentou o Lanin, ficou com ela. Ficou com o goleiro, com o Rigoni. Vem Rigoni. Rigoni vai tentar ali. Sobrou, é. Lateral para a equipe Baixão. Vai tentar o Diego. Diego tentou no meio. Vem Neném, tentou o domínio ali. Sobrou para... Tentou partir prego. Chegou ali, Mikael. Lateral para a equipe do Baixão. Tentou no meio, Diego. Sobrou para a equipe do Independente. Vem, Mikael. Mikael tentou o neném. Tentou o neném. E falta para a equipe do Baixão. Falta para a equipe do Baixão.
Vem Juvenil. Juvenil bateu na marcação. E vem a equipe do... Vem a equipe do Baixão. Tentou o Hélio. E fim da partida. 2 para a equipe Independente, 1 para a equipe Baixão.